A Anvisa aprovou um novo medicamento para ajudar no tratamento contra a obesidade. E segundo o Ministério da Saúde, metade da população brasileira está acima do peso. A Dalva começou a engordar aos 16 anos e não parou mais. Agora com 50, está com 187 quilos. Já fiz também remédio para emagrecer, tomei chá. Tudo que foi me indicar para tomar, eu tomava para emagrecer, mas não, não consegui emagrecer. O Brasil tem apenas três remédios autorizados para ajudar no tratamento de pessoas para quem a obesidade é uma doença. Agora, a ANVISA, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, autorizou mais um. Ainda não está nas farmácias, mas já anima os médicos. Nosso arsenal terapêutico hoje para tratamento de obesidade é muito pequeno. E, além disso, temos as limitações em relação a efeitos colaterais a contraindicação. Então, acaba que fica, ficamos muito limitados para auxiliar no tratamento da obesidade. O endocrinologista alerta que o um novo remédio, assim como os outros, não faz milagres. Emagrecer exige sacrifícios. Há necessidade de disciplina, há necessidade de restrição alimentar, contribuir naqueles que, que puderem fazer atividade física é necessário, é saudável, é bem-vindo, e a medicação entra como um segundo plano para contribuir nesse tratamento. O Arlen conseguiu emagrecer 20 quilos sem tomar um único remédio. Ele não se conformava com a própria imagem nas fotografias e mudou hábitos. Como menos, evito fritura, não bebo dia de semana e corro corro de segunda a sexta.